Bom dia, meu nome é Maurício Strazulas Viana, eu estou aqui num grande evento que intitulamos como Conversando sobre Turismo. Esse evento já está na 59ª edição e desde o primeiro encontro eu já participo desse encontro. Ele visa a fazer com que a integração de todos as pessoas que estão envolvidas no trade. Eu, além de guia de turismo, sou bacharel em turismo, credenciado na BB Tour, Cadastur, e estou aqui dando um depoimento para que todos prestigiem esse evento maravilhoso, que é uma integração bastante interessante do turismo, não só do Rio Grande do Sul, mas principalmente da cidade de Porto Alegre, que necessita vários apoios, e aqui dentro da Câmara de Vereadores a gente pode buscar esses apoios. Sou profissional em guiamentos na cidade de Porto Alegre, especialista em contadores de história. Também faço teatro e está envolvido dentro do meu trabalho. Muito obrigado. Até logo.